Manhã na Rio. Entrevista. A liderança é a característica mais procurada pelas empresas para confiar grandes cargos, sendo analisada principalmente pela forma como lidar, conduz um grupo de pessoas. E agora, para falar mais sobre este assunto, converso mais uma vez com um especialista em liderança, criatividade, estratégia, negócios e criador do aplicativo Meu Chefe, o jovem Vitor Matoso, que ainda outro dia esteve aqui no presencial com a gente. Bom dia, Vitor. Seja bem-vindo à Rádio Rio de Janeiro. Mais uma vez, é o programa Manhã na Rio. Tudo bem com você, Vitor? Bom dia, Cláudio. Bom dia a todos os ouvintes do Manhã na Rio. Bom dia também para essa equipe maravilhosa do programa, que foi sensacional a minha visita à rádio. Isso. Quando quiser, é só passar por aqui quando for tivermos uma pauta aí para você participar. Ô, Vitor, quais as maiores dificuldades de se tornar um líder dentro de uma empresa e que características este líder deve ter para conseguir realizar os desafios propostos pela mesma, ou seja, pela empresa? A principal dificuldade é ser aceito pela equipe, porque o processo de liderança passa por essa questão da da equipe. Não existe liderança imposta. A única coisa que pode ser imposta é a chefia, mas a liderança ela precisa ser muito natural. E para que isso aconteça, algumas características elas se destacam, que até por conta do que prega o Fórum Econômico Mundial, nós temos aí saber trabalhar em equipe, saber gerenciar as pessoas, saber negociar e também a questão do julgamento e tomada de decisão. Algumas características que destacam aí o processo de liderança. Muito bem. Quais são os focos de sustentação da liderança, Vitor? Nós temos um diálogo, esse é fundamental. O líder ele precisa sempre dialogar, tanto com aqueles que estão em cargos acima, caso tenha, quanto aqueles que estão ali para colaborar. A gente chama de colaboradores, funcionários da empresa. E após esse diálogo, saber realmente filtrar as ideias e transformar tudo que ele viu em ações. Esse processo, né, de diálogo, o processo decisório e depois as ações é que formam os excelentes pilares da boa liderança. Agora, Vitor, existem vários níveis de liderança. Quais seriam eles? Esse é um ponto que existem diversas correntes, mas algumas que nós podemos destacar, que eu pessoalmente gosto muito, o líder que está para servir, chamo de liderança servil, que realmente se coloca à disposição da equipe, enfim, seja lá o que eles precisarem, para remover qualquer dificuldade durante a operação, quanto é um líder colaborador, que realmente entra na operação junto com a equipe, né, arregaça as mãos também, como a gente fala, né, bota para quebrar junto com todo mundo. Agora, investir também em autoconhecimento ajuda na liderança, e por quê, Vitor? Muito, ajuda muito, porque... E muito interessante sua pergunta. Ontem eu estava vendo uma entrevista que fala o seguinte: em 10 anos, um profissional, seja a formação que ele tiver, em 10 anos, ele esgotou todo o conhecimento que ele tem caso ele não continue estudando. Então, o líder que não estuda, depois de um determinado período de tempo, ele perdeu todas as técnicas que até então eram proveitosas para a liderança. Mais uma vez, a aprendizagem ativa. As estratégias de aprendizagem são dois pontos que o Fórum Econômico Mundial diz serem fundamentais para a boa liderança. Então, você estudar como conduzir uma equipe, a melhor forma de resolver problemas, tomar decisões, é fundamental para a boa liderança. Muito bem. Agora, vamos falar então sobre como o líder deve agir na gestão de conflitos. Quanto maior a empresa, maior o número de funcionários, isso também influi nesses conflitos ou não, Vitor?
Influi, com certeza. Porque uma empresa pequena, com um número menor de funcionários, é claro que você. É claro, não, mas teoricamente você vai conseguir resolver com mais facilidade. Mas o processo de resolução de conflitos se segue nos pontos ali. Mais uma vez, você ouvir, né, o que aconteceu, ouvir os envolvidos no problema, e a partir dessa escuta, se quiser, ele busca o melhor caminho, a melhor solução, e ele ajuda e os envolvidos a chegar numa solução que seja boa para todo mundo, não só para a empresa, mas também para os colaboradores, assim, poder retornar o bom ambiente de trabalho. Vamos focar agora também, você tem um aplicativo, você é o criador do aplicativo Meu Chefe, e a gente gosta muito de lembrar, né, Vitor, que é um aplicativo que pode ser baixado tanto na plataforma Android quanto na iOS. Eu gostaria que você falasse também um pouco mais. A quantas anda aí o Meu Chefe, hein, ô Vitor? Ah, sim, estamos indo cada vez mais com essa mudança do ano. As empresas que começaram a validar em 2018 estão buscando aumentar o corpo de gerente que é avaliado, então, o gerente, supervisores, que é avaliado. E nós temos preparado que o aplicativo funciona também como uma ótima ferramenta na resolução de conflitos. E muitas vezes que o conflito nem começa, porque um dos feedbacks que nós recebemos foi que os gerentes começam a mais atenção nesse tipo de situação, porque eles têm, de fato, ser classificados como gestores 5 estrelas. E para ser um ótimo gestor, é claro que você precisa estar atento em todos os pormenores que acontecem em sua equipe. Bom, está excelente. Muito bem. E o Vitor Matos gosta sempre de lembrar que é anônimo, né? O voto, você dá lá o seu voto ao seu chefe, e o próprio chefe também pode estar com um aplicativo e ele faz a sua própria avaliação, né, o Vitor? Sim, pode acontecer, né? O chefe ele fazer a avaliação e depois de todo um período, menos de um mês, nós emitimos um relatório, né? não é uma cópia do que os colaboradores escreveram, até por uma questão de segurança. Nós avaliamos, transformamos todas as opiniões em um relatório e aí nós apresentamos para a empresa com sugestões de tratamento de melhoria para aquela gestão. Muito bem, conversei mais uma vez com o Vitor Matoso, especialista em liderança, criatividade, estratégia, negócios e criador do aplicativo Meu Chefe. Por favor, Vitor Matoso, fique à vontade aí com seus canais de comunicação para que você possa compartilhar aí com os nossos ouvintes. Vamos lá. Tá bom, em primeiro lugar, é mais uma vez, estou com vontade de falar com vocês da Manhã na Rio, foi sempre sensacional. E aqueles que tiverem interesse em conhecer melhor o aplicativo, o site é muito fácil, www.meuchefe.com.br. Lá tem todas as informações e você consegue atender a todos os ouvintes da Manhã na Rio. Opa, Vitor, um abração para você mais uma vez, por compartilhar com a gente aí todos os seus conhecimentos. Uma ótima quinta-feira e até uma próxima, viu? Para todos nós. Até a próxima, Cláudio. Bom dia. Obrigado. Bom dia para você também. 8h49. Deixa eu agradecer aqui pela live a Joana Angélica, que está mandando bom dia. Gente, gostamos muito de agradecer e sempre irei fazer esses agradecimentos para você que compartilha aí na sua linha do tempo a transmissão não só do Manhã na Rio, daqui a pouquinho do Mulher Brasileira e de toda a programação ao vivo da Rádio Rio de Janeiro, porque é importante esse compartilhamento para que você dê a oportunidade para os seus amigos de conhecerem a programação da rádio que toda a família pode ouvir, tá certo? Cada compartilhamento também dá a oportunidade de seus amigos seguirem a Rádio Rio de Janeiro no Facebook. Aliás, a Rádio Rio de Janeiro não só está no Facebook, ela está em todas as redes sociais. Estamos no canal YouTube, você pode se inscrever lá, digitando Rádio Rio de Janeiro. No canal YouTube ficam lá todos os programas, por exemplo, ao final do Manhã na Rio, passada algumas horinhas, em menos até de uma hora, o programa já vai estar lá na íntegra, que começou às 7 da manhã,
todo lá para você poder assistir dentro do horário mais conveniente para você. E, enfim, todos os demais programas que irão ao ar ao vivo hoje ao longo do dia, tá certo? Então é importante isso aí. É uma facilidade para você que não tem tempo, às vezes, de ouvir Manhã na Rio ou perdeu alguma entrevista, algum quadro, terá a oportunidade lá no canal do YouTube de conferir isso aí. Estamos no Instagram também com fotos e filmes inéditos, né? De todos os profissionais aqui da rádio. Estamos no Twitter. Então, é só seguir a emissora da Fraternidade. Recadinhos finais, aqui pelo WhatsApp, a Rita Batista em Vila Cosmos. Obrigado, querida. Obrigado também ao Bom Dia, da ouvinte final 75.